E aí galera, beleza? Sejam super bem-vindos a mais um vídeo da Total Games. Hoje a gente tá iniciando aqui mais um episódiozinho dos Colonos temporada 5 pra vocês, naquele pique, naquela animação toda e daquele jeito, né? Olha só quem é que tava engatado aqui. Galera, deu uma mudada aqui na fazenda, rolaram algumas coisas, vocês estão vendo que eu tô cheio dos money aí, velho, porque eu efetuei vendas de algumas coisas, vendi de peixe, moleque. Nossa, eu vendi de peixe pra caramba, mano, a gente vendeu bastante em live. E eu vou pegar esse tratorzinho aqui, não é um tratorzinho, né, nosso Gator, pra poder já começar a estocar a nossa safra de trigo. Deixa eu ver se o Wilson, aqui, ele vazou ali, mano. Tamo junto, Wilson, obrigado pela presença aí, pela ajuda, velho. O Wilson tava aqui no servidor quando a gente tava em live ontem, lá na roxinha. Ele entrou aqui pra me dar uma força na safra, viu, mano? Então ele me ajudou, pacas aí, velho. Deu aquele helpzão pra nós. Então, muito obrigado aí, velho. Tamo junto, mano. O Wilson é subizado aí, velho. Galera que é sub nossa lá na roxinha, quando o servidor tá open aí, o pessoal pode entrar assim que é avisado, né? Tipo, se tiver vaga, a galera entra aí e vem se divertir com nós. Galera, olha o que eu mudei aqui na fazenda, mano. Pô, peguei e arrumei esse lago aqui que tava todo feião aqui, aquela borda ali, né, velho? Deu um talento nela aqui, tá um pouco menos feia agora. Tem a nossa estradinha, deu um talento na estrada aqui que a prefeitura tinha estragado, mano. A prefeitura aqui deu uma trollada de nós. Arrumei e eu nivelei isso aqui com o tanque de peixe, que pra mim é o ideal, é o que eu mais gosto de ver ele nivelado, né? Então ficou um pouco melhor, tanto que eu nivelei até pra cá, agora ele tem um barranquinho e tá tudo certo, não tá tão feio quanto tava, né? Pelo menos na minha percepção. Eu tô levando essa bazuca praticamente cheia ali pra roça, velho, porque eu acho que a minha CR ela já tá cheia. Então eu vou descarregar o que tem nela e depois eu vou pegar o nosso trigo aqui e eu já vou descarregar direto lá no nosso silo de armazenamento. Galera, já comprei as galinhas de volta, tá? Comprei todas as galinhas nossas de volta, as nossas 1000 galinhas já estão produzindo, estão botando um ovinho lá pra nós, então já estamos ganhando de volta, cara, isso é legal, velho. Ixi, não tá cheia nada, mano. Caraca, achei que ia tá cheia, velho. Tá, não tá cheia, eu vou colocar ela aqui de novo. E a gente vai lá estocar essa parte do trigo. Pô, fui beitado, mano. Eu jurava que tinha certeza que ia tá cheia a colhedeira, mas não tava, né? Acontece. E eu preciso achar algum lugar, galera, pra poder colocar mais um barracão de galinha, cara. Isso mesmo, eu tô pensando em comprar mais uma granja. Um pouco mais pra frente isso aí, não nesse exato momento. Porque agora, velho, hoje a gente pensou num investimento muito bom pra fazenda, que eu acho que vai ser bem top. Galera, a gente tava discutindo com o pessoal lá da live, mano, com vocês aí, praticamente, né? Do que a gente poderia estar colocando aqui que agregaria valor aqui na fazenda e seria bom pra gente, pô, ajudasse aqui no trampo, né? E a gente chegou à conclusão que estamos precisando colocar um silo. A gente podia colocar um silo aqui de grãos, em vez de trabalhar com esses silo linguiça aqui, se a gente colocar um silo de grãos, fica muito mais fácil para eu poder comprar os grãos dos vizinhos, eu posso descarregar do meu caminhão lá, do caminhão, tipo, passar para bazuca e fazer todo esse brick. Então eu vou juntar 180 mil, que é o valor de um silo, e colocar um silo aqui nessa área. Vou vender todo esse sistema aqui depois e vai ficar o fino, mano. 180 mil, sendo bem sincero, é até razoavelmente rápido pra gente juntar, tá? A gente não vai demorar muito, não. Peixinho tá dando uns trocos bons, tanto que eu vou pagar mais pro Fernandão na tonelada do milho ali. Aliás, quem produzir milho, né? Se for o Fernando, se for o Ryan, enfim, quem for que seja, eu vou pagar um pouco mais ali pra galera, porque eu ganhei bastante grana com a primeira venda dos peixes e eu, velho, nem gastei o milho que eu tinha, cara. Eu gastei o milho que eu produzi, velho. Isso aí foi muito bom. Deu tipo na casa do cento e lá vai pedrada, mano, de dinheiro, tá? Foi muito grana. Muita grana mesmo, mano. Ó, deixa eu ver. Temos 8 mil litros de milho aqui ainda. Ah, tá bom. 8 mil litros de milho dá pra produzir, velho. 20 mil litros de peixe aqui é bom. Eles saem paletizados, cara. Acho que vocês viram no último vídeo ali. Eles saem todos paletizadinhos. Depois eu preciso trazer o extrator pra cá pra colocar ele aqui. E eu poder ir retirando, né, mano, a parte dos brick que tiver aqui e poder abastecer essa parte aqui com milho, né, mano. Deixar eles com ração ali pra tá fazendo a produção, né. Galera, eu avancei o servidor sozinho. Agora de madrugada o Fernando tá off, o Renzão tá off, a galera tá tudo de boa, mano. A fazenda deles também tá no mesmo estágio que a minha, basicamente estágio de safra aqui, né. Depois eu vou upar o servidor pra eles e talvez a gente, amanhã eles já deem uma avançada nas respectivas fazendinhas, né? Dê uma melhorada no, na fazendona deles, velho. O Fernandão me falou que ele ia comprar um trator novo, cara. Será que ele comprou, gente? Eu não sei, velho. Eu quero ir lá ver, mano. Nossa, o pH do meu solo tá péssimo, cara. Caramba. Tá, vou ter que subir o pH do meu solo aqui. E aqui em cima, tá bom? Em cima tá. Mano, tem uma coisa que tá feia aqui, velho. É isso aqui, cara. Tá preto, mano. Eu vou ter que tirar a análise de novo, velho.
Ela escureceu tudo, bro. Caramba, gente, eu vou ter que refazer as análises que não dá nem pra ver, mano. Chegou um grande dia de ter que refazer análise de solo aí. Depois eu vou me esquentar com isso. Pô, agora que eu vou lá no Ferenão, você me dá um aviso que você tá cheio, velho. Que isso, tá? Vamos dizer a bazuca aqui então, né, mano? Vamos lá bazucar o cara aqui, velho. Gente, ó, não esqueça de deixar seu like aí no vídeo, cara. Se inscreve aí no canal também, mano. Dá aquela compartilhada aí com a gente. Seguinte, pesada, você não conhece o Delta, velho? A gente faz live todo dia aí, cara. Praticamente todos os dias de semana tem stream lá na Verdinha, lá na Trovo. Então segue a gente lá, segue a Delta lá, cara. Dá aquela moral pra gente, é bem importante, mano. Delta é nosso time de streamers, velho. É eu, Fernandão e Ryan que a gente faz live lá, pô, todo dia de semana. E de final de semana também tem, tá? De final de semana não tem um horário definido, cara. Mas de dia de semana é a partir das 8 da manhã. E basicamente a gente só para às 8 horas da noite. E depois o Murilão ainda abre live lá na Roxinha, velho. Que eu estou devendo para vocês umas livezinhas lá na Roxinha. Que essa semana aí, Murilão ficou super off. E quando abriu live, pra era de madrugada, né, mano? É isso, vocês não curtem, né? Minha madrugada é meio pegada. Mas relaxa, rapaziada. Isso aí será normalizado semana que vem. Roxinha de final de semana, a gente dá um pegazinho maior, viu, gente? Então vocês já colam lá naquele apoio, bro. Pela moral lá, velho. Aí deixa aqui enchendo, velho. Deixa eu puxar ele um pouquinho pra cá, só pra garantir que não vai bugar na colhedeira. Aí, agora não buga. E a gente vai dar um peão. Vamos lá na fazenda do Fernandão. Eu quero ver se ele investiu em alguma coisa ou se o Ryan também investiu, tá? Eu acho que o Ryan, acho que ele não comprou nada que eu não tenha mostrado pra vocês, cara. Ah, eu arrumei isso aqui também, tá? Deu uma melhorada aqui, que a queda aqui tava muito grande. Aí os caras também tava falando que tava lagando lá pra baixo, velho, e tudo mais. Eu fiz uma barragem aqui, né? Tá ligado? É, né? A barragem ponte. Aí tá ficando ali, mano. Roça do Ryan começa aqui, ó. Tem trigão, velho. Pô, o Ryan tinha que comprar uma colhedeira. Ele não comprou até agora, hein, bicho? Tá lá, hein, mano. Ryanzão tá aqui. Ele fez um tandemzão de Jundir 1113. Não sei se eu tinha mostrado pra vocês. Ele quer comprar um outro campo pra poder fazer uma sede agora e guardar o maquinário dele, o que é bem interessante, né? Que ele tá sem sede, velho. O Fernandão, a fazenda dele é um pouco mais aqui para baixo, um pouquinho mais longe que a nossa. E aí, o Fernandão não tá bom para colher ainda não, hein, mano? O Fernandão tem cevada, ele plantou cevada. Eu vou comprar toda a cevada do Fernandão, velho. Bichão melhorou, cara. Tá com a bandeirantezinha dele ali, velho. Ele comprou 56,50. E não, ele ainda não trocou o trator. Ele ia trocar esse trator, ele ia comprar um trator maior. Eu acho que o pessoal indicou um Valtra pra ele, mano. Inclusive, o Fernandão tem um canal, viu, galera? O link do canal do Fernandão tá aí na descrição. O Ryan também. Todos os integrantes da Delta têm canal. E logo mais também a Delta terá um canal aí pra vocês. Vocês vão ter mais um lugar pra assistir alguns videozinhos, hein, mano? Ah, velho. Aproveita que tá muito top isso aí, cara. Só vantagem pra vocês. Top demais, filho. Então arrocha, cara. Vamos lá, vamos estocar mais 9 mil litros de trigo lá, mano. Dá bem, velho. Ainda bem que eu tô produzindo razoavelmente bem trigo aqui, cara. Acho que meu trigo dá pra durar. A produção que eu faço aqui no meu campo deve durar meio ano, mais ou menos, mano. Com dois barracões. Se eu colocar mais um, vai dar uma pegada, né? Então eu vou ter que comprar um pouco mais pra galera. Eu tava até cogitando, gente, parar de trabalhar com grãos e trabalhar um pouco só com animais, saca? Só focar nos animais, mano. Que aí dá pra eu girar a economia do servidor praticamente sozinho, saca? Não preciso de... O pessoal não vai precisar mais vender pra lugar algum, pra nenhuma cooperativa. Posso colocar porcos, que eles consomem muitas coisas, velho. Dá pra gente fazer esse brick. Ou se o outro player quiser fazer isso aí também, seria de veras interessante, mano. Deixa eu ver aqui. Tava pensando aqui, galera, em colocar um outro barracão desse aqui, ó. Só ia dar um pouco de trabalho, velho. Eu ia arrancar essas árvores daqui. Ia nivelar, né? Eu não ia deixar nessa altura. Provavelmente eu ia nivelar o terreno nessa altura aqui, né? A gente ia deixar um quadradinho bonitinho. E eu ia posicionar mais uma granja pra cá. O que que vocês acham, mano? Será que era uma boa, velho? A granjinha tá dando bastante grana, hein, mano? Ia posicionar a granja, acho que até aqui mais pra trás, ou no rumo dessa pedra, não me lembro. Aí depois a gente move a estrada, né? A gente muda a estrada mais ou menos pra cá. Aí essa queda toda aqui, eu deixo bonitinho, a gente arruma, né? Pô, senão vai ficar, né, no trotos, né? Não pode deixar feio o brick aqui, né? Tem que deixar belezinha, né? Senão não dá pra subir com o maquinário, não dá pra tratar das galinhas. Aí os cocó vão morrer de novo, né, mano? Já toda vez já morre. Meu objetivo dessa vez é não matar uma galinha, cara. Eu não matando uma galinha, eu tô feliz, velho. Esse é meu objetivo. Deixar os cocós vivos, cara. Deixando os cocózinhos vivos, já tamo no lucro, bro. Meu, eu comprei as galinhas e nem chequei um negócio, cara. Eu preciso ver como é que está a saúde delas, bicho. Pô, onde é que mostra saúde aqui? Não era aqui que mostrava? Não, eu tô vendo que elas estão com 2 quilos, mano. Acho que é no Alt... Ah, aqui no Alt-S, tá. Ah, 80% tá de boa, mano. Caramba, velho. Fiquei com medo, galera, de comprar isso aqui e dar ruim, tá, cara?
que eu fiquei com um cagaço gigantesco, mano. Ó, as galinhas elas também têm outra função, tá? A gente não precisa necessariamente montar uma granja de galinhas para a produção de ovos. Dá para montar uma granja de galinhas visando outro tipo de produção. Você vê, tem essa Cornish Cross e essa Rhode Island vermelha aqui, cara. A Rhode Island vermelha é uma raça híbrida que ela fornece carne e fornece ovos. Ela necessita de uma quantidade mínima de alimento em sua hora de dar carne e ovos. Isso aqui é interessante, então ela não puxa muito alimento. E a Cornish Cross, essa raça é extremamente rápida e tem um retorno rápido no lucro. Precisam de muita alimentação. Eu acho que essas Cornish Cross aqui são galinhas para produção de carne, né? Seria para o abate. Talvez seria interessante a gente testar elas, cara, porque eu só tô trabalhando com as Leghorn branca aqui, que seria para produção de ovos, né? Tanto que elas produzem pra caramba. Tem 1.800 litros de ovos aqui, tem 900 e pouco aqui, mais 100 nesse. Esse aqui, sei lá quanto é que tem, deve estar zerado. E esse aqui tem mais. Sei lá, deve estar zerado esses dois aqui, que eu não tô vendo caixa de ovo aqui, quer dizer que provavelmente tá zerado. Desse lado aqui, como é que tá a situação dos ovostruis, tá de bobs. Deixa eu arrumar isso aqui, cara. Eu tenho uma agonia desse negócio aqui, velho. Isso aqui me dá um toque, mano. Opa, ah, deixa fechado aí, né, velho? As galinhas da ficar de bobs aí. Uma coisa que eu tava precisando comprar, gente, é um reboque prancha. Tem até um reboque autoload que a gente usava lá no Granja Guará. Aquele reboque era bem legal, cara. Ele é um autoload de pallets. Talvez aquele reboque autoload de pallets funcione para carregar os brick dos peixes também, velho. Se ele funcionar para carregar os tanks dos peixes, stonks, cara, a gente voa demais, velho. Os ovos aqui ainda dá para ir levando, dá para dar um migué, velho. Colheita tá quase acabando lá, tá, rapaz? Já tá me chegando no finalzinho. Falta só uma areazinha. Eu tô indo e voltando aqui da bazuca. Dando rolezão, brilhão da bazuca, cara. Tô gostando de andar de CJ, então. Tá ligado, né? Vamos dar um passeio com o tratorzão aí pra cima e pra baixo mesmo. E queimar diesel, né, bicho? Queimar diesel, cara. Talvez a gente coloque até uma fábrica de diesel aqui, meu. Não sei o que é necessário pra produzir diesel, mas, né? Dá pra colocar. Se meu olho aqui também, né? Quiser enxergar aqui, não. Saiu o cisco, né, velho? O cisco sai, às vezes desaparece do farm aí. Mas, né? Aparece sempre no meu olho. Ciscão aí, velho. Pra quem não lembra do ciscão, grande chicão, plantador de asfalto, o cara era zica, velho. Destruição de cultura está desativada, tá desabilitada, mano. Então eu vou atropelar aqui mesmo, né, mano? Tamo junto, naquela atropeladinha de leves aí. Vocês ficam full pistola com isso. Mas desculpa, mano, é mais fácil nesse momento do que eu vim aqui virar CR, pô, baita funça, né, mano? E aqui nessa parte ela vai deixando essas falhas, galera, porque a colhedeira vai me escorregando aqui pra baixo, velho. Tá vendo essa descida do Jane aqui? Então, né, mano? A bichona vai só indo pro ladinho ali, escorregando, escorregante, né, cara? Aí ela vai largando essas falhas. Inclusive, vira e volta ocorre com a plantadeira, tá, mano? Isso aqui rola, velho. Falando nisso em plantio, o que que eu vou plantar, hein, mano? Cara. Tá na temporada de plantio de soja e milho, velho. E girassol. Pô, vou falar pra vocês, tô pensando em não plantar nada, hein, mano. Pensando. Cara, eu queria trabalhar com algodão, velho. Só que eu cheguei à seguinte conclusão, galera. A gente podia trabalhar com algodão usando a Cotton Edition, que seria a DLC do FS. E, velho, custa 800 mil uma colhedeira de algodão lá no, daquela lá, cara. É punk, mano. É grana, tá ligado, velho? E eu acho que se for pra gente mexer com algodão, eu compraria um outro campo, mano. Eu sairia dessa área que eu tô e iria pra uma areazinha. Aliás, eu não venderia esses aqui, tá? Eu plantaria algodão em outra área e continuaria com essa aqui. Aí eu procuraria uma área um pouco mais plana, velho. Onde é que tem uma área plana aqui, velho? Pelo ESC aqui dá pra gente ter uma noção. Uma área plana. Pô, se. Pá, que o 41 aqui, 41 é meio bem inclinado, né? O 25, se pá, que é bom. Ah, não, o 25 tem uma queda do diacho ali, velho. Poxa, que o algodão teria que ser aqui pra baixo, mano. Esses campos aqui são bons, tá? Esses campos aqui pra baixo são bons pra gente trabalhar com a parte de algodão, mano. Acho que o 16 e o 15 também são interessantes. 16 e o 15 é aqueles que a gente sobe do Dom Andaludes, né? É, não é não, mano. Acho que o 54 é legal. Quanto é que custa? 263 mil. 263 mil do campo, mais 800 mil da colhedeira, 1 milhão. Tá. A gente vai ter que investir aqui, as galinhas vão ter que botar bastante ovo, mano. As galinhas do que caga ouro, né, velho? Só pode. Rapaz, estamos juntos, a gente vai encerrando esse episódio dos colonos por aqui. Aguardem a nova série de mineração aqui no Farmzão, logo sai aí. A gente só tá atrás dos mods ainda, mais uma vez, continuamos ali. Talvez hoje, na live de hoje, a gente apareça lá. Então, cara, se você quiser ver, comparece aí. O link tá na descrição para você me seguir na roxinha, para você seguir a Delta lá na Trovo.
pra você se inscrever no canal do Fernandão e pra você se inscrever no Ryan. O canal do Fernandão é o Fernando Plays, o canal do Ryan é o RMP, caso vocês não consigam clicar no link aí, tá? Algumas pessoas relataram que não estão conseguindo clicar no link, só que eu não tô entendendo o que tá rolando, porque se eu clico no link, geralmente tá funcionando pra mim, velho. E eu não sei o que eu faço, cara, pra arrumar isso aqui, mano. Desculpa aí, velho. Tamo junto, galera. É nóis.